聊一点。First blood. Double. Double kill. First blood. Double kill. A minha família mandou zelar, vem aí, deixa o povo falar. A partir de hoje, rapariga. Na minha vida. Daqui a pouco tem Liga X, tropinha. Liga X. Doidão. Vamos estar ao vivo transmitindo a Liga X, hein? Você já tá ao vivo já, né? Eu já tô aqui jogando com a X4. E aí? Criou a sala aí já? Já, te mandei a senha já. Vou entrar. A minha família mandou te vindar. Tô nem aí, deixa esses porra não morre. Morre não, né? Tem que tá aqui.
8 horas em ponto, começa? É. Ponto? Exatamente, provável. A parte de hoje. Morreu. Morreu, né? Vitória dos biribidinhos. Biribidinho, cara, cheio de fome, viado. Tá doido, não tô com medo, não. Eu já jantei, né? Minha pai. Jantou, né? Jantou? Jantei. Jantei. Não tá. Tô boa. Deixa o povo falar. Tá cheia a sala aí já, Felipe? Você tá na sala? Tô na sala. Última partida aqui, só ganhar. Ai! A partir de hoje. Eu vou ter minha mulher. Opa, minha mulher não, né? É, mulher. Mm-hmm.
partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou. Eu vou pegar no cabaré. Tem até copo dele. O quê? Rapazinho, tem um rapaz de escuro. Entrei. Você entrou? O escreto tá com copo. Uai. Perguntou, né? Uai, sei que falou. Se entrei, entrei. Perguntou, né? Vai fazer o quê? Respondeu. Já entrei. Agaçando tudo. Minizinho. Ai, Xuxa. Bartolomeu. Bartolomeu. Ghost. Ghost. Feel the night. KD do minizinho é 4,65. Marcel também, ó, do DKS aí também, velho. Não sei quem é, não. Esse é o Marcelo ou seu irmão? É o King ou o Dark? É o Mulation. The King, ó. 3,41 do King e do Dark. É do Dark então. Dark é o emulator. 4,43. Menininho mata direitinho. Quem tá mais na qual com nós? Quem que é lá? Saudado Dark. Tá ligado que o pai é comentarista, não? Nossa senhora, Nossa. leite. Além de viada, viada. Opa, menino, Sai viada. fora, vai tomar ali. Fora essa porra. Sim, você apareceu. Eu achei que tinha alguma coisa na sua boca, velho. Seu jeito de falar. Ah, tá maluco, é, John? Rapaz, vem com essas histórias do meu lado, não. Ô, filho, não vai Nem jogar, vem, nem não? vem. Não, vou até lá, pô. É isso, mano. Eu falei com o Marcelo aqui, deixa eu até A partir de hoje vai ser minha mulher. Muito tempo eu não vejo o Minizinho jogando. Aposentou. Ele disse que ia jogar hoje, é verdade mesmo, sim. É ele aí, acimentou então. Não entendi não. DKS Minizinho Mini Wizard. É Mini W, é isso aí, Mini Wizard. Mini Wizzy, Mini Wizzy. Essa lenda aí. Essa Mini lenda. Wizard. Essa lenda. Tá lendo aí, tá lendo. Quem que é o dono da sala aí? Não sei, é o Marcelo. Eu acho que é Marcelo. Quem chamou outro irmão? É isso. Marcelo Eu acho que e eu Ma acho. Pera aí, Marcelo e Matheus, Matheus. aí. Isso aí, é Marcelo. Matheus, tudo bem. Isso. E o Bruninho, né, Bruninho? Bruno. Parceirão. Mano, na moral. Ah, Tem mais um. foi por isso que ele botou pra telar, pô. Eu limpei minha lista aqui, eu perdi o coisa dele, peraí. Você tá excluindo as pessoas, né? Eu excluo, minha lista aqui só tem quatro pessoas, filho. É quatro, né? Quatro. Fala isso. Tô te falando. Ah, o oxigênio tá aí, saudade do oxigênio. Oxigênio. FDL. Filho da Lua, você lembra? Filho da Aham. Lua. Isso aí. Filho da Lua. Ah, nostalgia danada, viado. A line é a mesma, mano. Sonic, Vinizinho. Esses dois aí, o Alzinho, o arroba JK, já não tô ligado.
Cadê FDL? FDL tá no 5 aí. Tá mesmo lá, LS9 FDL, é isso mesmo. Enquanto 5. Aí o pai já tá telando já. Tá, não tá? Ô, oh, cheio de fome, eu só. Come urânio aí. Com uma... fora, não, não, eu tô enjoado. Tô enjoado isso já. Tá maruco? Você tá maluco? Zoei isso já. Agora é uma pizza. Ah, pode um sem tag agora, ó. Tem um ali. LKD Lafete, LKD Luzbel e LKD Lafete X. Começou. Oh, começou do nada. Caralho. Bora, bora. Quero ver o Urano aí. Análise tática do Urano. Check. Análise técnica. E você vem do campo, você é técnico. O Urano conseguiu entrar? Dizer que sim. Tem que análise técnica só. Técnica. Análise técnica, não tático. Tático ele não sabe nada. Caô. Só corre no mapa. É igual o Tuzin, só corre e atira. Tá bom, hein? Tá bom? É, eu tô só corre, pô. Ô, bicho, só corre, não quer dizer corre dos outros, não. Corre no mapa. Não, o Toff ele corre do mapa, ele corre do jogo, ele corre do outro, ele corre de todo mundo. Você vai ficar clipado, você sabe, né? Não, eu já clipo aí, eu tô seu viadão. Caralho, tô dando peito, tô como tá me dando febre, viado. Cimitou. Onde que os caras caem e soltam, não sabe não? Sei nada. Deve quebrar a cal de quem? Oxigênio é 1000, o único que eu sei. Será que continua? Vamos ver. E é mesmo. Tá lá, ué. Tá, não tá? Tá, ué. Tá mesmo, tá, ué. Tá mesmo, ué. Tá igual o Urano, não sai de 1000 também. Mil meu com 1000 seu? Caralho, Oliveira aqui, ó. BKL Oliveira. Caraca, Oliveira com um ficou legal, velho. Tá trocando já em pack. BKL, ah, o time 10 aí. BKL Oliveira. Oliveira. Gostei do Oliveira com o número 1 ali, ficou da hora. Fogue Oliveira? Eu ia pôr, pô, só que tá dando que já tem um nome já, eu nunca vi isso. Quem que tá usando esse nome por aí? Seríssimo, pô. Botei lá, o nome já existe, olhei, não pode. Mas com um ficou da hora. Nem parece que é um. Aí, já dá pra você botar Oliveira com um. Não, vou pôr mesmo. Cansei de John. Eu não sou o John. Meu nome não é John. Quem já viu o filme vai saber. Seu nome não é John não, né? Meu nome não é John. No filme é Johnny, né? Meu nome não é John. Pô, galera, tá todo mundo longe aqui, né? Ô, oh, pela análise da técnica aqui, a DKS deve dar buia direto aqui nesse negócio. O DKS é caído junto com os caras ali. Tem 5 DKS! Ah, tá. É. A chance é muito grande. Muito grande. O Minizinho tá jogando junto com o Nice e com o Xuxa. Olha o Minizinho aí. Até o bonequinho dele é menor que o dos outros. Tá em Angá. Tá em Angá, filho. Jogar sem kill é muito ruim, velho. Só. Não dá. Parei, tá em câmera lenta. Todos. Ah, não. Tirando o Xuxa, todo mundo joga sem kill. Já acostumou, né, velho? Eu consigo, nem eu.
tô muito lento, mano. Eu já sou ruim, lento ainda não dá, não. É, ué, é certo, ué. Pensa, um ruim lento, aí fudeu. Aí o cara usa o Cristiano Ronaldo de velocidade da luz. E você quero sem querer, hein? Já é. Que doideira. Cara, ninguém cai em Sentosa, não? Os caras da FDL foi pra lá. Ah, tá. Mas não caiu ninguém, não. Eles caiu perto da... Quem caiu o pique? Eles caiu perto de alguém, caiu na pique, pra ver eles caindo no paraquedas, aí eles saem correndo. Pique caiu o slot 10, não. Pô, eles caiu perto desses caras aí. Trocação aí... da DKS aqui, ó, lá em Observatório. Qual DKS? A Elite. Elite. É, número 1. The King, pô. Ah, tá. Trocação morro. Quem que tá no morro? Vixe. Não sei, mas o King tá lá em cima no morro. Aqui a gente não conhece as caldas do cara, aí você não sabe. Matou todo mundo. Ah, é, era, era outro. Online do minizinho, pô. Online do minizinho, mano. É. Xuxa, o Nice, pô. Já morreu? Não. Morreu ninguém ainda, não. Mas ele não, ah, mas ele não matou nenhum cara da... Shutdown, insano, não sei. Caiu um de cada um, parece. Deitou dois já. Faz aí na festa, meninzinho. O pau tá quebrando. Caralho, esse receio é muito chato, velho. É. Isso é. Ó, o não atleta ficou Meliodas, que é o Meliodas. 1x1, eu acho. 1x1. É. Meliodas levou. Era. Meliodas. Vai salvar todo mundo agora. Vai dar. Vai deu tempo. Vai. Não, o Bruninho já se foi. Ei, mandou bandeirão. Tá lenda. Tá lenda. É. A bandeira do mais uma, ó. Ih, vai ficar aí. Eu vou mandar o Volta pro lobby, bebê. Fala com ele. Caramba, caiu muita. Vou mandar o Tibu, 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 tibu. Os caras deitam e não finalizam, mano. Eu deitei um, eu vou morrer, mas vou finalizar o cara. É, porque eu não faço muita kit. Se o menino tivesse focado em atirar ao invés de healar kit, ele tinha levado o Meliodas também. Ele trocação tentou, ele da, do slot 1. Eu acho que é o 11. Não é nada. Deixa pra lá. Nada. Não, pô, achei que era. Os caras estão só fitando já. Caiu um sim, pô, ó. Caiu um da FDL, ó, lá na tirolesa. Caiu mesmo. Caiu mesmo. O cara pulou, tá. Tinha um win tirolesa e ele voltou. Ele um max play. Então foi isso, então. Filhos da Lua, tropa do Urso. Essa aí é a tropa do Urso? Quem tá lá em Marzelec? Tá, o último aí, o último DKS aí. DKS, é. Tem a outra trocando aqui, o slot 11. É, já tá. É, esse mesmo que tava aí. Tá trocando ali embaixo ali. Ontem, filho? Não me pergunta não. DKS Dedel. É o Dedel? O cara da Psy, pô. Psy, Psy, Psy. Psy Explain. 3x3 aí. Parece que caiu um na verdade. Uhum. Capão do. Do Hax 49. Hax. Hax Ktit. Hax. Correu ou ele tá lá em cima? Ele tá lá em cima, ele tá na tirolesa. O Julinho Noel. Que mazar, que sai, que sai. Mas eu sou, então. Ai, velho, que nojo o Cristiano Ronaldo tá. Um cara subindo na direita dele. É. Ah, nossa. Dá um like pela burrice. É, tinha um cara subindo na direita dele, não viu. O óbito tá lá em cima já. É, já matou, pô. É o óbito. Era ele que vinha subindo direita, pô. Um meio e um direito. Ele não viu da direita, não. Quase aconteceu um óbito no time dele. Nossa, velho, que piada. Péssimo.
Parece então, mano. Parece que é o Yuxia do Sepangá. Vai encontrar com alguém ali. Vai nada. Aí, o slot 3 tá observando o outro cara ali em cima ali. Então, o slot 10 também tá ali. É o que tá morro. Então é esse mesmo. Tá Oliveira. O Oliveira. Oliveira tá. O Oliveira tá lá em PEC, sozinho. Acho que tá sem internet. Ah, a roupa dele. A roupa dele é linda. É, o primeiro passo. Rico. Primeiro passo é tão antigo, que eu nem tinha cartão de crédito na época. Nossa. Não é assim também não, pá. É, você tá achando que você tem quantos? 18 anos? Você é mais velho. Mas vai com a Santa Ceia? Eita, velho. Santa Ceia não, velho. Mas vai com a Santa Ceia, toma 10. É, a trocação começou no lote 10. Estão chegando ali. Tá, o Oliveira tá igualzinho eu mesmo, mano. Tô escondido. É o 10 e o 3? É, 10 e 3. Nossa, o cara vai pra... Eu não sei jogar não, mas eu sei o que fazer. E é o que eu não farei. Ih, a outra DKS roubou a kill, ó, no morro lá, ó. DKS roubou duas kills já, mano. Ladrão! Ladrão! Ele vai matar ele ainda. Qual DKS que é? Elite? Ele caiu. É. Alex caiu, caiu dois, já morreu um e deitaram o outro. Você conhece o Alex? Ó, já o show de duas Vex deitou o outro, só tem um. Ô, Dan, você conhece o Alex? O Alex. Aí, lança. Pode falar, será? Né? Valeu, né? Tu fechou seu de durex. Kurosaki me ligando, pô. Kurosaki, Bruninho morreu. Alô! É Bruninho, não, cara. Tô em casa aí. Brinum. É, mas é que ele trocou, pô. É, ele trocou. Tá lendo aí, tá lendo. Que é isso, rapaz? Chama. Pede a pizza aí, só. Vou brotar aí. Crossack tá indo no morro. Crossack vai nas 3 kills então. Isso! Crossack tá aí? Vem me visitar. Que isso, velho? Coisa boa. Oliveira batido. Ô, oh, na moral, tem um vivo, velho, da DKS, ele fugiu, olha lá onde que ele tá. Versailles. Tem, gente. Ah, o Noel. É, o Noel, pô. Papai Noel. Fugir, eu não sei como, mas ele conseguiu. Ah, eu já não tenho o que fazer. A DKS tá trocando com... Psy tá chegando aqui. Psy tá trocando. LKD, isso pode ir. Aqui em clock, é em clock. É com os Psy. Então é o Psy. Nossa, tomou. Ameaçou botar um gel e não pôs. Carapina ali estourou o colete do homem. Carapina, estourou o colete, né? Caiu, caiu. Caiu de novo. Tem como não, carapina é. É o Last Fetch. Lafete. Lafete. Lafete é menina então, né? Lafete é a gorda. É? A gordinha. De onde você tirou essa treta? Ó, é porque eu misturei duas línguas. Lá em espanhol. É as. Lá. Ah, em inglês fete é gorda. Mas não fete assim escrito aqui, né? Ah, tá. O Lafete. Tá bom, então. Ah, o Lafete aí ruxou, hein? Eita, sim, o Lafete tomou 3. Tem 2 Lafete. Eu tava lá no Lafete X. Lafete 7, o Lafete 7. O X bagaçou e sai high. E Luzbel? O que, que é Luzbel? Tá, o menino tá sem colete também. Luzbel. Luzbel X. Caralho, os nomes maneiros. A DKS, DKS do King tá trocando, pô. Tá mesmo, hein? Alguém lá na pica, não sei o que. Já matou. É. Já matou, era oxigênio, eu acho. Era o. Oliveira, não? Não, Oliveira foi abatido sozinho. É, morreu lá na.
Buia, da deita. Pá, já canta então. Não, tem a Psyche ainda. E a LKD. Cada um com um. É mesmo. Ah não, a LKD tá com dois. Lafette e Luzbel. Luzbel. Lafette 7 tomou só na cara, filho. King tá com o Double Vector. Meliodas. Já catucou 180 já de Barret. King pulou em cima. Deu dois tiros. Aí o Noel já foi, já foi de logo. Deu dois tiros de 11. Tá lindo aí, ó, mandando emote. Meliodas deu 180 e deu dois tiros de 11 de Vector. Tô falando sério, tá clipado aqui. Eu vi. Clipou. O famoso ladrão. Ladrão? Ele não é mesmo que o ladrão. É, ladrão. Ladrão. Foi, né? Igual no Chaves, ladrão. Lá vai Lafiette, Luzbel. Luzbel Fett. Sai da correndo na BR. Luzbel tá tomando todos os gás. Tá? Tá. Cansou, pô. Ele tá mesmo, ele tá tomando gás. 3x1, tá. x1. Agora ele voltou. Oxi. Cadê ele? Cadê? Não, é 3x1, x2. Não, mas. Esse Luzbel vai estar, já encontrou. Tomou todos. Do óbito, óbito tomou do Lafiette. Ele morreu. Tomou. Caiu até de lado, tadinho. É. Só 3x2. VSS é útil. Galera, eu tô descendo pra coca. Ué? Você tá indo pro gás? Uhum. Chegou, o DKS chegou em clock. Clock Tower. Já era, filho, não desce mais não. Desce nada? Eles estão no gel que a DKS tá mirando. Ele outro tá só o bizu ali. Bota umas 15 em cima lá pra DKS. Já viu já, ó. Vai começar. 180, deitou. 150, paparam. Deixa eu só ver aqui o que o Kurosaki quer. Essa lenda, cheio de fome, viu? Ah, de novo, mas vamos morrer. Duro dando nada, desviou meu carro. Agora eu vou conversar com ela. Pode ver o chat que eu gosto de rir. Da farra. Tirou Oliveira. Que isso, rapaz? Deixa eu quieto aqui. O cara quer me tirar, mano. Tá doido. O cara quer tirar você. Ele, olha lá, Meliodas desumilde. O cara postando, olha que doideira. Hashtag aí, ó. Aí, Meliodas, vagabundo, tá te chamando de desumilde aí, mano. Pra colocar o nosso jogador pra ter lá. Por que colocaram o nosso jogador pra ter lá? Ah, se vai saber, né? Às vezes ele queria ter lá, né? É, por que o Oliveira tá telando mesmo? BK, BKR, já pra BKR. Eu não sabia que era você. Esses aqui não, as farpas não comem não, ó. DM tá com muita farpa, velho. Esses caras tem que maneirar, tadinha. Eles estão brigando muito. BDM já tá o quê? Já tá na. Tá nada? Tá na final já. Tá não. Acho que tem mais dois dias pra chegar na final. É que é. Dois, ué. Dia 2 ou dia 3, sei lá. Tá acabando.
Quem que eu acho que vou ganhar BDF? Não sei, não. Não faço ideia, acho que vai ser a... Opa! Opa! Pra dar spoiler não, pô. Pode não, pode não. Pô, nada. Tem um time bom, mano. Ele cai só na frente, né? Tem 200 pontos, com mais de 50 pontos na frente de segundo. Mas, o foda na final zero, né? É a final, pô, classificado. Final zero, é. É, nós é o exemplo em pessoa disso aí, né? Uhum. Classificatório é uma coisa, na final, pô, não tem que virar leão. É o outro. Tá bom. Pra jogar aí essa coisinha na prova. Vai ter 24 times, pô. Vai ser o quê? 24. Vai ser o mesmo esquema, tá bom? Grupo contra grupo e tal, mesma coisa. Aí o bicho vai pegar, filho, porque é menos. É mais time, vamos dizer assim, vai ser menos vaga? Não vai ser menos vaga, mas vai ser mais gente concorrendo. É, mais gente. Aí, bicho vai pegar. Parar o nome dos meninos. Tá lenda do pau, tá ligado? Tá lá na coroa. Vai é o gato. Não, provavelmente vai ser. Também sabemos se vai ser lá. Depender do cara da tabela também, né, velho? O cara que faz a tabela é caro, tá ligado? Cobrando dinheirinho, eu não tô afim de pagar na pena. Que sono, mano. Sim, acho que vou dormir com a copa amanhã. Preciso de comer. Faz sentido, hein? É. Bebe água, vai dormir. Tô tão bom daqui a pouco. Não dá, não dá. O KS com o DR. O KD central. Oxi, velho. Matando o DR. FDL era azul. Ah, o menininho caiu em central também, em Brasília também. DKS contra o DKS aí, vamos ver. DKS, Brasília, parte baixa. Cara, no menininho, olha aí, o pai vai amassar. Eu vi você amassando o chão aí. Sabe? Ele lançou a cara no chão, foi boa. Excelente. Amassaram a cara dele. Excelente. Meu Deus, deu dois tapas na cara dele, vou gastar ele. Estão ali pra cobrar, será? A maior rivalidade que tem. É igual o Charles, o Tiringa e o Lopinho. É o Minizinho e o Medioso. São rival? São rival? Sim, né? Tô dizendo rival de. Não, tá ligado. Ah, tá. Pode ser. Aí já o Medioso já matou. Foi na Alp, Alpizinha. Bota a Alp na mão dos dois assim, a trocação. O Medioso já tá no chão já. Ih, caiu o Medioso, já foi. Aí. Tá o X aí, é o slot 10, pô. É o time do Oliveira lá, que o Oliveira nem entrou. Ah, foi verdade. Eu atudei pro Alec. Deitaram um agora. É, Rush, deitou o Rush. Agora tá 2. 2x3, é isso mesmo? O Dark caiu também. Tem alguém rushando também, chegou mais alguém lá, mano. Matou todo mundo. Né? Nossa senhora. Vai chegar um minizinho ali, né? Já chegou alguém lá, eu acho que é o do minizinho mesmo, acho que é lá na outra lá no BKS. É ele mesmo. Minizinho tá pela esquerda ali, vai pegar o Bruninho, entendeu? Nossa, não, o Bruninho já subiu na casa já. Tá o Kiri e o Bruninho.
É assim, já vira, hein? Já. Já vira de show, olha lá, ó. 3 capas, então. Vai dar ruim pra DKS. É. Ih, tomou dano, mano. Ah, tá os dois. Que mina. Subiu, galera. Ativou o crono. Tô triste. Ele correu, foi. Aí foi todo. KS foi o primeiro. Você tá com a tela do sal, tá telando só uma pessoa até agora. Né? É mesmo. É verdade. Sabe lá qual squad é esse? É, rapaz. É que eles, quem tá vendo a live lá tá só ouvindo nós falar de uma trocação que eles nem tá vendo. Eles nem tá vendo, eles se é dinheiro, se é amor ou cumplicidade. E tem dois times a menos. Da sala. Parece que fica vazio. Ele demora se trombar. Todos os pontos. Lamberio. Cauê, tá trocando no 11. No 11. Cauê, de cria, Bebel. Tá pronto. Tá aí. Tá embaixo, mano. Ah, é a outra de cá. É o 12, é 11 e 12 trocando. Pistole, Lyle. Ei, Jesus, eita! Ei, Jesus, Jota tá ali. E a pistola? Squad nas costas dele também, que é o cara da. Da outra? Não, não é da outra, é a. Tá, entrou completo agora? Eles, nunca entra. Eles estão no. Então não, então não. Eles estão no meio de um tiroteio ali, tá? Na tá, tá rolado. O 11 tá meio. Aí, já estão tomando um chadão. Olha a granada. Por... É, não vai render não que eu tô vendo. Deixou um cair. O cara não tem não, mano. O chave. O cara tá se trocando. Deitou e finalizou o. Eita! Aí, tomou posse. Já. Eita! Tudo. Que sai, pô, que sai. Falei que não. Pegou. Eles matou geral mesmo? É, eu tinha muito no chão, cara, né? Ele matou. É, ele matou os que estavam em pé. O menezinho trocando, o menezinho. Sei lá essa vida. Bora, menezinho. Faz o seu nome. Bugador de pixel dos infernos. É, seu nome. Tá bom. Tá no Cronos ali. Pô. Tem igual de ficar na bola, você viu? É. É. E dorme na bola. Ferrote, é ferrote. Dá tudo agora então. Quem que tá lá? Quem que tá lá embaixo? Eu não sei. Menininho. É LKD, pô, LKD. Lafete caiu. Lá, Lafete X e o Pajé. Lá, Balpé. Levantaram. A DKS tá trocando com
Ah, FDL, já era, levou todo mundo, FDL. FDL chegou ali? É, lá em Brasil. Matou todo mundo da... da luta de KS, tá? Todo mundo. Estão rushando, mas tem um cara de barra de lá atrás, eles vão nem ver. Agora eu vi. Ele tirando gel? Ele tá fugindo, pô. Tá os dois fugindo, tá um pra cada lado. É, rapaz. Curioso caso de... É, meu. Acabar a partida e matar. Tô me urano aí, falou que quer matar. É, isso não. O urano tá bravo com você aí. Esperando aí, eu tô esperando ele fazer um aqui. Porra, menino. Aí não, aí ele manda mensagem pra mim assim, pô, manda o bebidinho me telar. Telar o quê? Você tá fazendo nada, filho? Aí fica complicado, né? FDL tá trocando com. Eu acho que é a Psy, é ele mesmo. Aí é um da Psy, o óbito tá do outro lado do morro. Tem um do lado dentro do outro, pô. Aí vai pegar a costa lá. Vai morrer. Ela morreu o. DM Point, sei lá, DMXF. Não sei se é DM. O óbito tá fugindo. Não quer que aconteça um óbito com ele também, não. Acho que é ele. Tá bravo. A O2 até agora também. Agora que ele saiu de central e foram pro bagulho aqui.
chão. Arão! Bandeirão na sua cara ainda. É, Melioz mandou bandeira. Agora eu voltei. Voltou, não voltou? Voltei. Voltou mesmo? A gente nem tocou. É, é verdade. Ah, aqui não pai. O pai não precisa de berrante não, né? Ah, teve uma hora que tocou mesmo. O Kurosaki apareceu. Foi certinho, né? Tocaram um berrante de fora, que o Kurosaki tá. Foi esse que tá desgramando. Você tá doido. Pitbull, Pitbull amigo do Urano. É, sai fora. Ô, oh, mandou um abraço pra você, cara. Pitbull, não mandou? Mandou. Mandou mesmo? Ô, oh, tô sem Dima, Sal. Manda aí alguma coisa, hein? Eu também, Sal. Por quê? Só tem seis Dima. Dima? Vai. Você quer que eu faça o quê? Manda aí alguma coisa aí. Dá seu cartão aí que eu coloco pra você aqui, pô. É, o meu bloqueou, pô. O meu bloqueou. Manda... PicPay, fi. PicPay tá pondo Dima agora, você tá ligado, né? Tá. Só põe por lá agora, fi. PicPay. Tá lendo. É sério, hein? Só PicPay agora. Tá lendo do PicPay. Tá lendo do PicPay. Ok. Voltei. Voltou. Ah, ele aí. O garrote. É potrinho. Ah não, potrinho é pior de égua. Potrinho é a novilha. Novilha, né? Você, minizinho. Minizinho. Oh, o minizinho tá crescendo mesmo. Tá vendo? Se eu falar que ele tá maior que você já, você não acredita. Aí mas deve estar assim. Não, tá sim, tá maior que você sim. Alguém tá pedindo pra entrar aqui no grupo aqui, Oliveira? Pitbull? É. Como é que abre aqui? Abriu o quê? Ah, não deu. Tá lendo aí. Minizinho. Caralho, velho. Ele é mestre, velho. Deve ser até ruim jogar a partida com você. Só ficar cara bom e eu ruim. Urano. Ah lá, Urano nem meu amigo mais no Free Fire é. Doideira, mano. Doideira. Doideira, mano. É sim, pô. Caô, velho. O cara excluiu o bicho. Excluiu. Vou deletar o biribidinho, falou sim. Como que tem quatro mil top heroes das preto, Nerinho? Tem eu também, que eu tá ali. Mentira, cara. Rodinei. Ó, de novo, ó. O cara excluiu as pessoas. Excluiu as pessoas. Rondinei é meu mano, filho. Rondinei é o mano dos PEC. Ah, é? Só ficou do Beck. Ah, Beck é do cabeludo. Beck do cabeludo. Beck. Is Beck. Is Beck. O minizinho que tá escrito na DDM nem jogou. Estão guardando. Estão guardando o jogador caro pro final, velho. É. Tá não, filho. Tá não. Tem vaga não. Será que pode gastar? Minizinho no dia lá. Ei, mas recebi a proposta aqui de jogar o jogador de lá. Ele tá na reserva até hoje. Eu saí. Não, você saiu depois que o cara disse que não ia jogar mais, né? Aí você já. Diego! Batendo papo aí. Vocês matam e eu vou ficar só lá atrás no gás olhando. Não gosto de jogar contra Messi não, velho. Messi é muito difícil. Mestre é osso. O Bruno deve estar com 50 estrelas já. Tá osso, tá 92. Tá até bugando sala. Não tem jogadores suficientes pra jogar com vocês. Não tem ninguém que sala. Não,
Não, essa temporada eu não pego. Não. Vai ter 4 esquadras. Vai quebrando então. Então vai. Ah, pô, o nego é doente, mano. Porra, o bagulho proibido é um lado, mano. Pode ir mobile. Vai ter 4 esquadras. Quem é o seu squad? Vai jogar não, menizinho? Chamei do leite já aqui. Que nasceu. Quem que é o seu squad, ô menizinho? Só pra saber. Os caras estão aqui, os dois. Xuxa, Mac. Entra Discord do Leite, entra Discord. Calma aí, calma aí. Ô, vai lá, que valeu pra vocês. Alô? Já eu volto. Volta, não volta? Não, volta não, volta, não. Fica lá mesmo, fica lá mesmo. Já dá 10 horas, sua mãe manda você dormir. Agora não, pô. Não, sabe por quê? Que a mãe do John disse que ele tá um rapazinho. Rapaz, você é muito lixo. Falou, é mentira? Falou, não sei, eu não tava na hora não, eu passei. Você tava passando. Camisa do Flamengo maior que passava do joelho. Verdade. O camisa do Flamengo aí parecia. É, minha, meu irmão. A camisola. Sabe a Mônica? Já viu a Mônica? Como da Mônica? A Mônica só usa um vestidinho, você já viu? É. Bonzinho, velho. Ó, o cachorrinho. Tá vendo? Aham. Essa lenda aí. Então dá pronto, então dá pronto. Dá pronto. Olha o escabinho, mano. Essa lenda aí. Pô, ali vai ter que criar a sala, você vai brincar? Salinha. É, eu assisti pro ataque, mas aí vai jogar ela e a tropa dela. A tropa do. Tropa eu, do já não, eu já não aguento mais perder minha mulher no Fatih. Nossa Deus. É eu nunca perdi pra minha mulher aqui no Fatih. Mas o time dela é bom, foi nós jogamos. Não, pô, mas eu nunca joguei com ela, não, porque ela não sabe jogar. A minha também, né? É ruim. A minha não existe. O squad dela é bom, pô, e nós levantamos demais, nós não temos paciência, nós sobe em telhado e faz tudo pra nerdar. Nós sai gol retardado correndo pra frente. Ah, mas aí não é 4x4 não. É, ué, 4x4. Eu subo em todos. Eu em todos os lugares. Eles nerdam, eles são os Oliveira melhorados. É, eu nerdo em todos os lugares do mapa. Fala aí, tal. Nós que tá correndo assim, você vê três pontinhos no mapa vermelho, né? Lá na puta que pareceu, opa, os quadros de cara tá tudo lá trocando com alguém do meu time. Aí você vai correndo lá, você toma a costa do nada, quando alguém sai de fora da terra. Eles brota, eles nasce do chão. Eu saio vai ver. Eles nasce do chão. Outro dia eu passei duas vezes do lado de uma caixa lá. De repente, na hora que eu tô trocando com o cara, a menina sai de trás da caixa. Falei, não é possível. Travou bem, tá? Caralho, pô. Da caixa é purgatório ainda, essa bosta. Ó, purgatório. Kalahari. Por que que não tem um 4x4 em purgatório? Explica. É muito ruim. Que isso, do ruim, Kalahari. Ah, Kalahari. Agora. Ah, esse negócio de CR7 não dá pra mim não, tá? Caramba! Caramba, eu tô bem nascido. Ah! Toma! Poxa, alguém. Ai, costa, Saulo! Oliveira, costa, Oliveira! Eu duvido que alguém vem me salvar aqui. Ah, não dá pra ir não. Eu ia aí agora. Caralho. O cara tá dentro da R7 aqui. Tá, ué. Tem que ser cuidar dele pra mim. Caralho. Não, ele tá dentro da R7. Tentei entrar ainda e veio. É? Ai! Tomou um soco. M500 não dá, irmão. Eu não gosto desses caras que dá capa de M500. Eu não gosto desses caras que dá capa. Pode jogar contra cara que não dá. É melhor, pô. Ah, tem comprado. Deixa eu apresentar o top.
Top Nerd. Top Capudo, rapaz. É, demais. É tão capudo esse dia, nós foi jogar um 4x4. Um emulador, né? Aí ele tá só segurando o dedo de M10. E aí o cara ficou puto. Uma partida lá, rushou todo mundo de M10 segurando o dedo pra compensar. O cara ficou bolado que ele tava matando os caras. Eu tinha tentado te salvar, mas não deu, meu amigão. Ei, eu tomei muito peito, vou até me finalizar aqui. Puta que pariu. Ei, vou dar os dois aqui. Olha, cadê o cara que eu matei aqui? É? Tomou de cima. Tem um cara aqui, velho. Quem salvou ele se só tinha esses dois aqui? Foi esse cara aí que salvou. Eu daí tenho. Ali vem que aquele nerd. Eu nunca tive. Agora eu vou dar os peitos, só peito pro cara a pena. Só de capim gordura. Ah, já criou lá já, Dulej? Tá aí. Tá vendo por trás aqui, ó. Vai ficar pra dar o tempo. Tá vendo aqui, Orano? Então o Kurosaki chegar em casa, pô. Ei, tá, eu falei com ela que era. Entra nós quatro aqui, ó. Vou sair sete ali também. Caralho, o cara só acerta em mim, viado. O outro ali não, tá vindo aqui, ó, o outro aí. Dois capas nesse. Vem, vem, salve, Deus. Tá minhado. Tô no gelo. Ele tá um filho lá. Ah, o cara vai esquentar a granada. 37. Ó. Eu pulei em cima mesmo. Dei um tiro. Deu tempo. Eu dei um tiro, vou dropar a P90 aqui. Vou de double, velho. Cara, nada a ver, aqui é botar o molequinho que ele jogar lá, que ela quer jogar com a pessoa, bota ele no nosso. Quê? O moleque aqui do S. Não, mas aí ela quer interferir no nosso time também? É. Aí não dá, não. Aí não dá, irmão. Aí não dá. Já mete o couro em nós toda vez. Ainda quer botar jogador pra jogar com nós. Vai só, vai com o spot dela aqui. Aqueles dois moleques desgraçados que fazem isso aqui o dia inteiro de spot de spot. Aí de print vai no... A Giovana já não vai estar no time mais. Caralho, eu vi um cara com a 12, eu já desesperei. Base, nossa, cara, tem... Tá ali, ó, tá no gelo, no gelo. Tá de laranja lá dentro, aí. Entrou? Tá aí. Perdeu, tá aí. Parado. Onde estão os caras pra eu matar aqui? Tinha todos os tipos de gel, ele. Nossa, tem mais gel aqui, oi. Tá comprando mais, eu sou o besta. Tá granado, os caras da neve, né? Ah, o cara tá ali, tá do outro lado. Tem gente em cima dos telhados já, mano. Ih, o cara aqui, ó. Ah, velho, o cara veio de duas vec e um doente me deu um tiro de alto de longe. Caralho, tá de duas vec, cuidado com o de laranja. Ah, aí, mano, olha alto. O cara ativou o CR7, bem na hora de jogar. O cara arregaçou, só uma vez comigo. Cagou aquele cara. Era. Aí, baby. Eu tô todo miado. Tá luteando, tá paradão. Opa. Me cagou um capo em mim, dá assim que vê o capo que ele cagou. Ativou o CR7. Cara, vem um cara aqui que posta. Melhor de duas vezes, tem que morrer. Double back. Aí pronto, já morri. É todo retardado. É, né? CR7, duas vezes. Olha o CR7.
bugado. Ah, não pulou janela não! Vou comprar duas também, vamos ver se eles vão ganhar. Vou pegar uma balbal pra ver se tiver 100 ganhos. Tá bom que eles não cataram meu jogo, eu tava com quase 12 já ali. Vou comprar duas vectas, quero ver eles ganhar. Não tem jeito não, fio, eu apelo pra duas vectas. Mesmo assim eu perco. Tem que travar o dedão pra dar peito no negócio. Só pra todo mundo. Vai ficar um dial pra tirando aí, não adianta passar aí não. Certeza vai ficar um dial pra esses caras. Já tá, já, ó. Lá no CR7 já, ó. Muito retardado. E aqui, se esforrar já. Correzinho, o cara vai. Acabou pra isso, tá todo mundo subindo aqui, ó. Deitei um. Olha o da alta. Vou dar cara pra ele tirar pra ele pagar a ser. Tá bugando é pizza, filho da puta. Tá, tá só o pouco. Deitei um, velho. Não, dois. Nossa, pai. Peguei todos os tipos de tiro nele, de cima pra baixo, assim, tá ligado? Sabe nem o que, que ele tá fazendo ali. Perdeu todo. Perdeu consciência. Tá com amnésia até agora. Eu vou subir na casa de alvo e foda. Vou dar 150 e um retardado merdando, vou nem dar. Dentro da guarita lá, rádio. Faz minha esquerda aqui. Se não já tiver. 150 na guarita. Na casa do miado. Tá indo aí, biribidinho. Tomou. Já foi. Tá puxando aí, ô. Tomei. Tomei pra granada, tá aqui comigo. Tem um no gel preso e o de laranja, tá os dois ali. Tá os dois ali. Tomei todos ali. Tá os três, né? Ah, mas o cara ativou. Morri, sabia que ia morrer, velho. Boneco. Ai, Gel! O neto não quis puxar a porra da arma. Tá um de rambão rajando e um. Da arma. Pô, o outro tá ruxando também, tá ruxando, passou a boia. Tá na lata. Mas atrás do gelo? Ah, aí, ó. Tá aí, ó. Ei, mas lagou tudo. Tá pra trás daqui, não. Ai! Ô, oh, meu boneco, viu o cara balançar pra um lado, o outro sumiu na minha frente. Primeiro, pra frente de pau, que nada. Não deu não, né? Vou jogar um 4 de 4 aqui, bom. Aí tem que ser muito fácil, vamos matar ele. Ai, passa o ID que eu jogo todo mundo pra dentro da sala aqui. Manda o ID aí no WhatsApp aí que eu jogo todo mundo pra sala aqui. Ih, meu lanche. Quê? Meu lanche. Chegou, pai. Chegou, pai. Todas as fontes do mundo eu tenho. Ah. O que eu vou comer aqui, velho? Vou comer um lanche. Comer lanche, rapaz? É, joga aqui, meu filho. Quê? Vamos jogar aqui, ui. Uma só, filho. Chamei o açaí. Olha lá. Pode entrar aqui no Discord. Olha
Ó, desfaz, vou te sair aqui pra me criar a vida do açaí. Ô, sai! Discord! Essas lendas! Oi, Vê, você pediu lanche aonde? Não é nada. Tá bom ainda? Tá bem agora. Ó, o artesanal. Artesanal dele no front. Ah, não, gosto dele, eu gosto normalzinho. Quer o ID aí, Sal, pra você jogar todo mundo aqui ou quer que. Manda o ID aí no meu WhatsApp. Não, se manda no WhatsApp antigo aí. 903. Pera aí. 903 583. Ah. 538. Quê? 538. Não tem essa sala não, fi. Ó, 90 30, 85, 38. Pode. Agora apareceu. Entrar. Entrar squad. Qual que é assim? 2021 duas vezes, hein? 2021. Eu não lembro. Porra, mano, por que você não põe zero? É. Esqueci. É porque eu acho que tem que. Diz que tá trancado, né? Porra, nada. Puxei já. Agora, agora vê o show. Não vale soco, não vale. Não vale nada. Não vale o quê? Já é mesmo, né? Essa regra do. Não, então, é isso que eu quero saber. Qual que é a regra? Cara, geralmente sem balbal e sem duas vecas. Né? Qual é que vão falar? Tá me ouvindo? Aham. Uhum. Ah. É, 4x4 pelo jogo é. Pneu furado, pneu furado. O que, Birbidinho? Pelão. Ah, é o Urano mesmo que jogou? Tá acabando igual do Costa. É o Urano, é. Tá acabando igual do Costa, mano. É, um é macho do outro aí, pô. Cara, quem tá. Não. Quem quer tá com voz igual ele? É ele mesmo, cara. É o top mesmo. Que top. Pô, muito igual, viado, na moral mesmo. Eu só tô desconfiado porque tá mobile. Eu tô vindo aqui agora, entendeu? Deu até dor no coração agora. Mão do leite. Não tem mais ninguém pra jogar com essa? Aqueles dois retardados vêm entrar aí. Eles não é que nem inferno, amizade. Eles não são vagabundos, eles são o quê? Ô, Deli. Oi. Vale CR7? Vale. Eles não têm carteira assinada, não, tá? Eles não é vagabundo. Eles não têm carteira assinada. Aí hoje ainda saiu. Hoje pelo menos não tem a Giovana que sai do meio das coisas pra te atacar pelas costas. Hoje tem um tal de bico no lugar. Deve ser outro desgramado que não trabalha. Tem um outro que não tem carteira de nada. O dia inteiro. Tu descobre jeito de subir capa que não consegue. Pô, se me trancar no gel, eu vou quitar na hora. É, mas munição infinita, pô. É, pô, é tudo infinito. Pode bugar gel, pode fazer tudo. Nossa senhora. Pone. Pone. Achei fácil. Tem squad do jogo. Oi, cara. É por isso que nós perdemos, começou a bobeira.
Não tem duas VEC, eles não ganham não, filho. Pra me matar tem que estar de duas VEC. Pelão. O cara tá com 345 likes. É coisa nova, não é possível. Menino, ah, meu. É? Tá prático? Não, ele só joga solo. Vou ver a taxa. Ave Maria, é o top. É o top, viado. 23 de taxa. Oh, modo ranqueado não tem nenhuma partida, filho. Só joga clássico. Não tem não. O PS ranqueado tá bom, filho. Nem clássico joga não, filho. 23 de taxa? Isso, isso só joga contra o squad, tá? Tô te falando. Pô, na moral mesmo, vocês estão falando de taxa, inspeciona meu solo pra você ver o que é taxa. Para com bobeira, você tá conseguindo subir nem capa, meu. Olha aí, filho, solo. Ele tem uma partida, pô. Tem uma partida, pô. Olha a porcentagem. Não, fala a porcentagem. Fala, pô, fala a porcentagem. 3 partidas! Foi de 45 partidas! 3 partidas! Quanto você tinha na cabeça? 100. Nossa, 20? É hacker! Não, é 100, 30. Ai, eu sou uma baiba! É hacker! Antigamente minha taxa era 10, pô, porque fez isso aí em Google. Vai pra você ver. Vai pra você ver. 60 de taxa, 60 de taxa. Tava mais, tava 75, mas não tô conseguindo manter. Ó. A brincadeira de maternal. Tá acabando a bateria. Tem algum emulador lá? Só passar. Ah. Era do mobile, né, pô? Esse quilo, isso tem é todos não. Os aplicativos. Não. Tem como mandar foto do Discord? Vou mandar nenhum deles aqui até agora. Aí o Vinix é. Vinix? Isso é. Tem tudo, todos os aplicativos de terceiro que pode ter no computador tem, e tem. De terceiro? Não, nunca perdi pro emulado. Perdi pra mobile. Vai, dá gol. Gol do Brasil. Entende tudo sobre matar a pessoa. Vai tá um. Quem que joga com nós essa treta aí que nós sempre perde? É o... É eu, assim, eu, Astar e quem que é o outro? É, eu não tô sabendo distinguir quem o que era. O Antônio de emulador. Ah, é o Antônio de emulador. Vou começar, pô. A modalidade de Instaflake. Vou sair de trás das pedras igual o Astar e falar que agora de Instaflake eu sou morto, tá puto, botar aqui, ó. Todos os tipos de strafar. Deserto só vale a primeira, né? Ou vale todos? Vale. Deserto acho que não vale, não, vale? Ah, pô, nós já tem a regra, não tem. Teve um que não entrou, lá, pô. Entrou. Pode de deserto. Vale tudo, filho. Só não vale duas vectors e balbal. Mouse me sacanear, aquela hora eu tava clicando ali no ponto squad, que você não tava saindo gel não. Esse gel amarelo aqui, ó, isso dá pra bugar um pixel danado. Tem um aqui, hein, Orano, tem um aí. Deitei um aqui dentro. Finalizei, porque eu sou nerd. Nessa casa aqui, da minha frente, aqui, ó. Ou na garagem. Capa da Lívia. My front. Zizek. Oh my god. Ah. Recebeu bem. Deixa eu fazer quadro um pouquinho, por favor. Deixa eu matar o último. Deixa eu levar os quatro. Ah, não, deixa eu levar. Cai. Tem Vector aqui, vou dropar, hein. Tem Vector também. Aí tá aí, ó.
cheira de bala, não, filho. Aí tem deserto também. Não sei pra que eu comprei um monte de gel. Dentro da casa, dentro da casa, dentro da casa. Derrubei. Outro. Ali, deitei mais um lá dentro. Fala, sai ruxa. Pô, deu todo de mim. Tá um tiro também. Ah! Deitei ele, mas quase morri. Se meu gel travou. Tá um de azul aqui só ele. Ficou um tiro, velho. Tem como vir. Tá recuando, ele tá recuando. Boa! Quer ganhar de zero, tem que ser de zero. 7-0. É isso aí, mordido. Todo lagado. E eu vou postar, achei fácil. Vou postar, achei muito fácil agora. Não é pouco, não. Vai postar, não vai? Oh, mas na moral, ele tava cantando vitória, cara. O Antônio tá prendendo agora, mulatou, nada a ver, né? Ah, não, fiquei sem capa. Dá pra comprar. Ah, fechou. Não, achei um capa doido aqui, eu tenho respirador. Vou marcar a bosta aqui contra o Rio, se algum retardado tá vindo fora. Olha a fone. O Antônio, nada a ver se comemorando, o Antônio começou a mulatou agora. No meio aqui tem todos. Eu miei um aqui, aí eu faço o jogo. Faltar duas vectors! Aqui, ó, vem cá pra você ver, duas vectors! Oxana aí, ô. Dei capa nele. Duas vectors. Pô, vim de três. Vamos, Juninho. Tiro no peito também, mata! Mata mesmo! Pô, achei fácil! Quem falou que tiro no peito não mata? O que vocês querem? O Jota tá jogando muito hoje. Achei muito mais fácil. Quando tinha Giovana era mais difícil mesmo. Oh!
Tem que esculachar bandeirão agora, hein? Vai estar 4x0 ainda. Vou meter 6x0 e cair na pistola em última partida. Só deserto. Bora, U. Só deserto? Eu vou mandar de 0. Tô nem aí. Ó, de guardado. Tá com... Bora, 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 ruxa, ruim. Pula. Ganhamos já. 7x0. Tá no gelo, ó. No gelo amarelo. Ativar o chão direito. No soco então, no soco. Olha pra não ter direita, se tiver direita, toma conta. Tem direito, tem direito, tem direito. Nossa, ali vai tomar um trilhão, mano. Não, vou vir aqui, ó. O que eu vou fazer, ó? Ah, tem. Tem aqui no gel, comigo, comigo, no mim aqui. Vai salvar. Tá no gel, Dulei, Ah, olhei pro lado errado. Aí. Vai salvar. Espera aí, cai. Dei capa. Muito miado. Muito miado. Só pega o Boa! Boa, ela falou que tá no gel, tava contra o cara, pulei tarela, fui no gel totalmente errado. Ah, porque ele tava no outro gel ali, ó, na frente do cara. Véio. Não entendi nada. E carai? Ele ia salvar o outro lá. Ele tá muito querendo salvar o nerd da casa ali. Tem muito aqui em cima de plataforma de cara fino agora. Vai, não vai? Vou. Eu vou. Eu vou deitar um aqui, calma. Deitar um, eu também prometo deitar outro. Eu deito um então, minha porra. Tá no meio dos containers aqui, eu acho que tá não. Não vi nenhum, eu achei que ia vir um dos que eu deitar. Deve estar indo pra algum lugar, eles estão indo pra plataforma ali, ó. Tá, não, tem aqui comigo. Tá no meio dos containers aqui. Marquei um, ó, ali, ó. Miei muito, um 150 de dano nele. De laranja. Ah, tomou capa, viado. Aí, ele. Tá vindo. Dei capa nesse aqui, ó. Vou chave, ó. Olha o chave, minha cara. Deitei aqui. Posso? Vou rilar, calma, vou rilar. Tô rilando também, tá todo mundo me rajando. Caralho, entrou dentro do gel. Filha da mãe. Tá tudo no gel lá onde que eu morri. Tem um cara aí, Urano. Vai estar um posto aí. Tem um aqui. Você tá um tiro, velho. Tá um tiro mesmo. Deita um aí. Boa. Só tem esse. Deita aí o outro. Boa! Eu falei com você, o negócio de extra play é furado. Tem que sair de casa de gel. É, ó. Com um tiro só, né? Tá do gel e raja. Aprendi com o melhor estrepador do mundo. Bichão. A brincadeira maternal. Nada a ver, né? Olha de bicho. Só deserto, só pode deserto. Ô, do leite. Tamo aqui. Porta no estado. Achei fácil. Dropei aqui, do leite, pô. Peguei uma já, comprei um. Tem 52 mil, tá marcado. A de onde? Olha, de paragado pra tá aqui. Dá pra salvar, dá pra caralho. Só não sei de onde eu contei. Tava de parte, de trem já. Tem, é porque...
aqui comigo lá atrás. Costa, tá em cima, tá em cima, tá em cima, tá em cima. Tem embaixo também, tem embaixo, tá em cima. Eu tomei de. Tomei costa, gato. Urano deitou um, ó, o Açaí deitou um, o Açaí deitou um. Ah, velho, nada a ver, o cara não morreu. Já rostou um tiro. Tem um cá embaixo também, né? Pulou, pulou. Tá soprando. É o Açaí, é o Açaí, é o Açaí. Nada a ver. Tem um incêndio aí, tem um Açaí, pegaram o Costa já. É o Azo. Já tá deitado já. Para de soprar, o desgraça. Sem jeito não, tio, meu microfone tá ruim. Você tá eufórico, não tá? Só tem ele, só tem ele. Tranquei no gás. Boa! Banha, bandeirão, isso! Cheio fácil. Tá reclamando, só porque perdeu. Tá errado que pode estar. Não, o Turó tá vindo, chegou em casa. Teve duas que ele ficou puto, que eu já avancei deitando de rambão, né? É Urano, lembra? Essa lenda aí. Olha, eu te falei que pra jogar um eu tinha um squad aqui já, fechado. Cara, você falou, vambora, beleza? Eu tava no squad do cara. Hã? Tô com o squad pronto aqui, se quiser jogar um. É nós que manda, é nós que manda. Vai. Achei fácil. O Biribi de não trouxe. Achei fácil. Já vou fechar a sala. Não, vão outra, fi. Não, ela quer que bota o Samuel no meu time. Não, é, mas. Ah, põe no time dela aí. Com o Samuel, ela cria o ataque dela. Não dá, irmão, não dá. Cara, chorando pra caralho. Já dizia o Minizinho. Ah. Já dizia o ponto. O cara vinha babando pra matar o trem. O cara vinha babando. Não dá, irmão. Tá com a boca cheia. Fala aí, nem respira, mané. Eu tô escutando eu. É, ué, é porque eu liguei aqui pra jogar ela. Vamos jogar ranqueado, vamos jogar ranqueado desse. Tá mó bugado. É porque tava ligado a minha calma pra escutar ela. Tá dando eco. Desliga o Discord, cara. Discord tá osso. O meu tá bugando da alta. Computador não buga Discord, não. Então, ô, dele.
O quê? Vai ter outra sala, Dulete? Não, não. Eu não vou jogar então não. Nunca vi querer jogar e botar nego no nosso squad. É porque o moleque tá na casa dela, melhor pra jogar no dela. Não, tira um do squad dela e põe ele. Não existe isso não. Aí vai ganhar de nós ou vai rir da nossa cara ainda? Ah, ela entrou aqui de novo, vou aceitar, botar bandeirão. Faz o grupo que eu vou colocar o Samuel, ele tá com conta nova. Tchau. Ah, merda, gente, esse bandeirão. Ah, palhaçada. Vamos lá jogar uma mais três lá com esse raio, moleque, depois nós estamos na ranqueada. Não vou nada? Jogar com esse menino, o menino fala pra caralho. Tá doido? Vai, Loura. Vai lá, outro pão. Vai arrumar o morro da gente. Põe o Urano pra jogar aí, Dulete. Vai jogar, Urano. Põe eu pra telar, eu vou telar. Deixa ele jogar no meu lugar. Bola, tá, vai. Quem que vai? Vai eu, você e o menino. É. Ele não é ruimzinho não, pô. Ele é melhor que ali. Dá pau a pau. Esse Felipe tá ali, é ruim pra caralho também. João, tá aqui. Caçola aqui, baixar. Já tá de boca cheia aí. Põe eu pra telar, eu. O Toca perguntou se eu ouvi, viado, você vai sair hoje? Aí falou assim, pô, mas 7 horas eu tô em casa. São 9h35, o cara não tá em casa ainda. 9h35. O Toff não é casado? Não. É, tá meio enrolado, tá? Mas por que você fala com você na terceira pessoa? Sai fora, mano. Olha aí, Vê, não esquece de botar a parada de emulador não lá. Coloca o patelão aí, então. Porque senão não vai dar pra nós passar ID100 e botar onde é que você joga depois. Vou botar pra gravar aqui pra vocês pegar clipado. Ah, pô, eu tô em live ainda, pô. Agora é que eu tô vendo esse negócio aqui. É. Aham. Uhum. Nossa, o senhor gravou a partida inteira. Vou mandar pra ela o link dessa aí. Cancela a live, ele vai abrir outra, não? Vai que nós ia matar. Ah, não, que ia matar tudo ali. Chama aí, ó. Agora... Aí ela chora, aí eu vou fincar, eu vou imprimir um banner de bandeirão pra dar ela. Já manda logo, chorou tudo. Eu vou mandar. Eu vou mandar entregar um bandeirão lá na casa dela. Já criou já, Dulete? Calma aí, tô criando. Põe nós... Parar de mandar felicitação. Coloca pra telar. Põe nós pra telar aí. Transmitir ao vivo no canal TV Biribidinho. Calma, a Lívia tá me chamando. Ela me chamou também. Biribidinho é melhor do que melhor. Ela criou. Fala pra ela esperar. Fala pra telar. Manda apoio pra telar. Eu sei, digita mais rápido que eu. Quem que é o outro boi que tá entrando aqui atrás? É o Mini. Eu não tenho pai, não. Ele é Mini porque ele é pequeno, porque ele é pequeno. Porque... Ele tem pimônio? Sua mãe já arrancou, já. Ó, sai. Ele é pequeno, tem o piruzinho pequeno e tem filmose. Tem todos os tipos.
A única diferença é que eu não tenho que morrer mais. Vocês são irmãos? É grandão, né, bicho? Um bichão. É um bichão, então. Ah, o bichão é um salo, pô. Você é bobo, pô. Brincadeira de maternal. Cadê o seu... O pequeno. Cadê o Samuel? Tem que meter outro 7-0. Horas. Vai dar só pra você assistir essa só. Mas você toca a punhetinha já? Doideira, mano. Tá em live ainda. Quanto você tá cobrando? Mas em maldade, tu todo mundo semana aqui. Ele até vazou fora. Que é ruim? Eu não sei. O top fica zoando o cara aí. Nossa, Samuel 0, Samuel 1045. É ela com outro celular, né? Samuel 00478. Fechando aqui errado. Já vou esquecer a conta do menino. A conta do menino é level 6. Não consigo, não tô te vendo. Cadê ele? Tá online. Aqui. A conta dele online também, Samuel MPJ aqui. Agora tá. Também vai pôr pra trás. Cadê aquele boi do Join? Rapaz, mas ele pediu 5 hambúrguer. Tá acabando. Eu vou só te botar. Ah não, começou com a boteira, velho. Vou tirar a cara. Meu dedo é com a maré. Aonde que é, Paulo? Fica abaixo com o sapo. Ah lá, atiraram, mano. Volta, vai. Olha lá, de abaixo, essa desgraça. Você clica com o botão direito em cima do negócio, pô. Que negócio? Do Grove aí, ó. É só você clicar em cima, baixa o volume. Aí tem volume do usuário, põe com... Clica em cima dele, botão direito. Volume do usuário, esse é baixo. Agora você pode deixar até amanhã ligado, desgraça. Se for com menos um? Tira a música. Não, deixa a música. Aumenta o músico. Não, deixa a música. Mas ele só tem dois de mão. Ó, olha a boca, moleque. Deixa a música tocando. Bichão. Tirei, tirei. Ah, os caras só com três. É, eu conheço mesmo. Cada hora um morre pro gás, vai. Vou dar a vez. Eu acho que é isso que eles querem mesmo. Pode deixar o Samuel jogar. Aí eles ganham. Olha o Samuel em cima da fase. Tá mesmo. Oi. Samuel lá em cima da fase. Eles vão morrer, todo mundo vai fazer clipado. Tá.
não, os três são offside. É. Tem que ir lá eu pra sair na live. Tô telando, hein? Você tá de muro, hein? Você lembra disso no X-treino? Bora, pegar o direito. Eu inventei a pegadinha do X-treino. Tô pegando a posição dos caras, tio. Nossa, o Samuel movimento. Ah, tá. Três papos. Já vai. A conta dele é nova, mas ele já gastou todos os Dimas tentando pegar a calça angelical. É. Aham, tem um capetão? Dei capa nesse marcado aí, dei capa no marcado. Dei capa na menininha. Outro capucha ali, meu pai. Dei terceiro. Dei a outra. Eu subi lá no céu e errei. Ah, caiu. Bateu três! Nem joguei. Ai, toma bandeira, toma bandeira, toma bandeira. Eu vou ter lá de cima de Nália. Como é que faz pra subir no céu, né, velho? Ah, pra que comprei a praga do jogo? Arrume suas malas que eu tô indo embora. Você, indo embora, daqui. Tá barato, é. Rei do cavalo, bichão. O que, que deu uma vez nessa? O que, que o do leite tá fazendo? O do leite tá vez toda hora. Eu tô tentando eu tô. Ah! Tô tentando subir. É, e por trás aí, ó, mané. Aí. Mas você botou já muito alto. Botou. Mas você não tá voando ainda não, filho. Tá tudo garagem ali, tá tudo garagem ali. Aqui dentro da garagem, tá aqui dentro da garagem. Eles costumam descer esse bequinho. Quero ver quem me pega aqui, ó. Samuel é muito bom, velho. Ele é estafeiro, ele é não tem. Ah, mas eu tomei, mano, na moral. A menininha que morre não, tomou. Eles brotam do chão, pois nasce. Nunca vi ele perder dois dias. Sabe o de... O cara é bom, ele nunca tá perdeu dois dias. Nunca perdeu dois dias. Ele nunca perdeu dois dias. Vai morrer pro gás. Vamos chá. Bandeirão. Caralho, o moleque tá carregando todo mundo. Do Leite foi lá embaixo olhando. Eles estão comendo o zoom, pô. Caiu um pro gás. Não, eu não tô trocando nenhuma não, pô. Eu não dei nenhum tiro só até agora. Mano, mas você tem que ter. Tem um agora, ó. Deixa eu falar. Já tá 3x3, porque o Samuel tá seguindo aqui. Para com isso, cara. O menino vai ser um prodígio. É, vai sim, né? Esse Samuel é muito mobile, velho. Ele é mobile. Mas é um mobile mais tão falido. Que isso, cara? Tem um aí. Mas cadê eles? Se ele estiver em cima da casa. Não, tá não. Ai, eu vou morrer! Qual o posicionamento?
Tolei tá brincando com todos os tipos de gel. Olha aqui, Sal. Tem macro, tem macro. Olha só, Sal. Já agachou. Não agachou, não? Vou puxar, Sal. Você agachou duas horas depois. Ah lá, agachou rapidão. Aí, rapidão de novo. Essa nem foi. Tá rapidão. Aí, voltou. Oi. Lá vai do leite pro jogo agora. Caralho! Caralho, Turzinho! Pô, eu preciso muito do mal, cara. Tem que clicar 10 vezes pra aceitar um clique. Você conhece a marca daquele escorpião aqui, tal? Já te mandei. Escorpião? É. Só vai comprar um cara de grama. De mouse? É. Comprar da Red Grama. Ô, Dulê, tem um da cabeça. Cabecinha. Porra, essa, mano. Doideira, mano. Ai, cara, na sua frente aí, Urano. Na frente? Oi. Não. Samuel tava de duas, né? É o Orsai, mano. Tava sem o nome. Porque não tá aparecendo o nome dele, não. Eu cliquei 10 vezes, não saiu nada, tiro, não saiu gel, desisti. Nada a ver, mano. Samuel. Eu confio no Urano. Recebo. Tem um aqui, mano. Vai, Samuel. Não tô conseguindo ver o Urano jogar, mano. Deu um like, dei like. Deu um like pra ele. Bota a zero pro Samuel. Bota a zero pro Samuel. Ele é a arma do time. Tem que usar ele no final. Ô, Sal, me tela isso aqui, me tela pra você ver. Hã? Me tela e sabe ver isso. Nossa, a pira. É porque você vai muito rápido, pô. É não, pô, tem hora. Avisando, cê... Logo avisando, se chorar pra 12-0, o cara tá 12-0 que eu matei. Que eu dei na cara já duas vezes. Já. Aí, pô, vale alfa? Vale não. Vale não. Olha lá, pior que eu tô clicando, eu não caí não. Ó, o Samuel desistiu. Aí é pica, eu fiquei sem arma. Ah, não. Vai de alp, vai de alp. Vai, Samuel. Eu vi muito.
Caralho, fica doidinho, vai ter que gastar o João dele. Ô, Samuel, caralho, levantei o. A Lívia vai ficar irada, mano. Samuel, em vez de me levantar, ele se trancou, mano. Ele se trancou. Se trancou, então tá fazendo dancinha. Aí, Deli, direito. Não, eu vou trocar, não, vou trocar. Esquerda só, esquerda. Tem um aí, dois lá, os dois. É, ô, Deli. Olha. Se você for radiar gelo, atira. Pega no meu loot, ô. Salva, sai, salva. Tua esquerda, entrou casa, trocado. Show. Ah, não. Hein? É, só pinei. Só perderam porque o Samuel morreu. Ah, o quê? É. É só pinei. Pegou uma bomba. Deu, o cara me deu tudo. Deu, não deu? O negócio de rajar aí, ô Pangal? Tira sem mirar, só aperta o botão no pauzinho. Mas não, que ele é fogo na bunda, que agora eu tô treinando a atirar, trocando de arma mirada, tá ligado? Quando o cara tá no aberto de longe é melhor. Eu sou leigo em AW, mas tá começando a treinar nessa porra. É leigo em tudo. É isso que eu tô te falando, hein? Ah lá, não sai o gel não. Tem dois aqui comigo, hein? É, três com você. É, não é? Caramba. Passou mais um, já passou mais um. Eu com um. Deixa eu ver já algum certo. Não, nada. Caraca, mas você pegou o tiro aqui que tava comigo. Quem tá de Adal? Ah, é o El. Tá. Tá. Tá de Adal. Uhum. Ele tá do lado dela? Ele tava de duas vezes antes também. O cara tá de carapina, machucando o peito. Machucando o peito. Tem capa nenhuma? Agora eu vou ruxar. Quer esse suporte aqui, só perfeito. Olha lá, ó. Vou ruxar não aqui, minha tropinha do rádio. Olha o Samuel. Meu Deus, Samuel, tá ruim, velho. É ali, velho. O cara em cima de casa. Para. Ruim. Lixo. Vai subir em casa? Eu rajei ele só pra fazer tiro. É um tiro. É um tiro, ó. Dei mais dois tiros. Esse aqui deu um tiro. Esse aqui, ó. Aí, Deli. E aí, Deli. 40. Boa. Salva a cadeira pro lado do seu lado. Ah não! Meu! Que capa roubado! Ah, fala pros caras que não vale subir em casa não tem bom. Que isso, velho? Quando um capa só um cara. Chorou que tu. Chorou que tu. Porra, mas que moleque lindo. Chorou que tu. Ah, louco, menino. Alfimose, vai deixar. Ô, uma piroquinha. Agora eu vou ganhar que eu quero. Eu posso jogar de uso, que a partida inteira vale, não vale? Você jogar de uso, de uso não, de amiguinha? Pipé de piroquinha, pistolinha dele. Calma. Super
Esse aí contou. Achei que tinha sido o Samuel. O Samuel melhor que o Samuel, ele ativou lá no começo da partida, ele tá até agora ativando. Ah, para de chorar, Toff. É, muito mal. Toff é muito bom. Toff é bom. Do Lei deu 129 de ban. De ban, é. Ah, vou pegar desse, é. Você matou. É, mas pra mim eu matei. Eu não sei porque eu tô de duas carapinas agora. É, o Toff ele tem essas nós, ele morre pro cara na ranqueada, ele dá dos cabos. Não, pra mim eu matei o cara, mas o jogo disse que ele matou, mas que matou fui eu. Coisa boa. Ele faz isso toda hora, viado, toda hora. Eu matei no xizinho. Ele falou, não, eu te dei papa, e depois te dei um monte de peito, e você me matou, mas pra mim eu te matei. Porra, caí aí. O jogo porra. Disse que você me matasse, mas eu te matei. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Até hoje. Poxa. Poxa. Até hoje pra ele ele matou. E ganhou o chão. Não tem uns caras falando aqui, velho. Cala a boca aí, os seus nóis. Deu 275 no contato. Toma de outro cara. Toma aí, 40 capas, né? Bom, dá peito. Porra, o cara me dá peito pra caralho, mano. Sumadrezinha e prostituta. Pode aí. Sumadrezinha e prostituta. Do leite é pelão. Quase estourou meu colete de tanto peito. Que... Do leite. Eu dei um tiro no cara de 275 no contorno, fiquei virado e eu vim. A minha família vai me cercar. Opa, vai tirar ela, vai. Oliveira foi dormir que a peste chegou. Sua mãe foi comprar muito. Tá, por um ataque mandou mensagem, não. Mandou, não. Foi dormir também. Vanzinha comigo aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, como que não pegou, velho? A mira passou a cabeça dele, velho. Botou aí, ó. Tem dois aqui, é dois. Finei. Finalizou. É, morri. Até o cara tá nurando à direita. Ah, era um. Ah, não, era dois. Até o Durando é um à direita. É um só sim. Tá só aqui, ó. Sempre bebo nesse cara, velho. Mentira. Relaxa, ele tá de Vector, Nunca perdeu! Nunca perdeu! Aí, puxou esquerda! Puxou direita, puxou esquerda agora, puxou direita. É. Ou oh, nada não, viado. Você tá no combo, é ser estreito, viado. Fica na aberta, né? É. Logo você, o maior estreifador. Puta que pariu, mano. Pô, na moral, what você ganha de 7x0, tá perdendo pra 3? Não tô jogando, não, viado. E daí? O Samuel tá.
Apelão. Samuel apelão. O do leite tem mais dano que o Samuel. Tem nada. Mas tem mesmo, é? Então deixa eu ter a Laurona aqui, porque ele tá cheio de ódio. Tem dois capas dele. Deitou, pula pra cima, pula em cima. Aqui travando no gelo. É, três capas, deitou. Vou ruxar de fama. Se ela é menina, você aprendeu a ruxar de fama. Ação ali. Fama e ação. Põe bandeirão, Urano, põe bandeirão. Tomou capa. Esse cara ele é imortal. Salva o Samuel. Deita esse aí. Manda bandeirão pra você aí. Eita! Ah, atrapalharam meu rush de fama. Tô puto, tô puto. Achou fácil. Fala mais, mano. Joga ranqueado. Não, joga aí, vou jogar no time. Ela vai fechar a sala, ó. Fechando em 3, 2, 1. Caralho, moleque, 345 de dano. Deixa eu. Nossa, é muito fácil. O outro lá, de merda. Pega a pista pra ele. Ele tá falando de Samuel, pô. É o play, aí, pô. Samuel é melhor do que o São Carlos. Tô nem aí. Deixa eu. Vou botar a música. Nós ganhamos. Ganhou, tem que ter música. Não, pô, bora tirar. Deixa eu achar mais uma coisa. Quanto que é essa? Tem uma? Quem tá tocando essa musiquinha? Quem botou essa música aí? Acabou o 4x4. Tá, não tá? 10 horas da meia, já era. Aceita, pô. Oh,
Vou vazar do Discord aqui. Valeu, tropa. Esse squad pesado aqui. Pesado é o boloto. Chadão da Loud. Hoje deu pra cansar mesmo. O Açaí cansou tanto que até quase abandonou o serviço. Escutando. Cara caindo ali. Aonde? Aqui, ó. Tem a W aqui em cima do leite. Ai, opa, é. Vou dropar para tal, hein? Yeah, rua. Deitei um lá. Tá aqui comigo. A W aqui do leite. Tá onde? Cara, pegou aqui, foi você aí. Cadê a W, só? Tá aqui no token aqui. Você virou? Já. Cara, quem fez aqui, viado? Se desse MG. Finaliza aí. Tô precisando de SMG, mano. Tô com duas armas de SMG. SMG ou KR? SMG. Tem mais munição de. De AWP aqui do leite. Dentro da casa aí.
Sifone aí do Açaí ou do Kurosaki? Autobots chamando todos os Autobots. Tá ouvindo, tá ouvindo. Chamando todos os Autobots. Tá onde? Eu vou subir por aqui, pô. Onde tá? Vamos por baixo aqui, ó. Sai que nós pega eles lá do outro lado. Então vou por cima mesmo. Deitei, deitei, deitei. Preciso de SMG, mano. Ninguém tem SMG pra dropar aí, não? Era eu e o Açaí, pô. Tomou da onde? Pegar uma arma de AR, não vai ter jeito não. Tá. Uegua.
Caralho, dentro de carro, dentro da escola aqui. Deixou uma trilha aqui. Tem dois ali. Tem gel aqui, tem gel aqui. Casa L, casa L. Caralho, tomei um só. Da onde? Tá subindo, tá subindo, tá subindo. Tá não, tá não, tá não. Põe gel, põe gel. Põe mais um, virado pra casa. Tem dois lá só, pô. Reparador de colete não? Quero gel, tem não? Gel tem, coração? Tem açaí? Em cima, em cima. Dentro do gás. Lá na torre. Isso aqui já foi, já. Tem aqui. Pega aqui, ó. Dropei dois aqui, ó. Nossa, matei aquele cara, mas aquele cara tinha todos os gel. Casa ele? Falta um só. Tá aqui.
Ah, atiraram nele, quem foi? Vacilão.